Aí, gurizão. Saída da caixa na boca, já. Caramba, olha o tamanho dessa traíra. Meu Deus, vai estourar a linha, galera. A linha é bem fininha. Caramba, deixa eu pegar o alicate. Meu Deus, olha o tamanho dessa traíra. Caramba, rapaziada. Olha o tamanho desse bicho, cara. Meu Deus do céu. Escapa não, filho. Escapa não, que eu tô sem isca. Não escapa não. Não escapa não, garota. Olha o tamanho desse bicho, galera. Meu Deus, cara. Que linda, velho. É, galera. Olha onde o anzol foi parar na boca dela. Olha o lambarizinho lá. Rapaziada, essa aqui não vai ter como eu soltar, que eu vou garantir uma isca, né? Pra mim pescar mais traíra aí, galera. Tem traíra bruta aí. Uma isca mais menor. O peixe. Olha o peixe, galera. Caramba! É grande. Cacete, galera! Meu Deus do céu, cara. Era bruta essa. Cara, vocês viram a cantada de linha, galera? Olha só. Entrou por debaixo do enrosco. Tô com a linha 0,30. Tô com medo de estourar, galera. Bruto, caramba, velho. Que brutão, cara. Olha o tamanho desse pial. É isso, rapaziada. Que show, velho. Caramba, só tá saindo só os vitelão, galera. Olha só o tamanho do bruto. Show, galerinha. Simbora. Peguei, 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 galera do céu. Bruto, sai de rosto. Olha só. Novo do amarelinho, cara. Tá chovendo piau aí, rapaziada, no pocinho. Olha só, que lindo, velho. Olha. Que coisa mais linda. Só do amarelinho. Pra ele lá rápido. Pra manter o pocinho bom, hein? Sempre tem um piauzinho pra nós pegar. Ai, garotinho. Galera, vou mostrar pra vocês ali, galera. Como que faz o efeito, hein? Da crela, hein? Ó. Crelinha. Joga bastante aí no pocinho pra ele chegar mesmo, encostar na selinha. Ó. Aí tá a crela que eu utilizei, ó. Crela de milho médio. Farelinho de milho, não sei como vocês conhecem aí na cidade de vocês. A gente fala que ele é ela mesmo. E tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui que um amigo meu deixou aí, ó. Cevado, ó. Ainda tem bastante ainda, ó. Tá saindo pouquinho em pouquinho. Deixou esse cevazinho aí, ó. Um tratozinho aí pra tá chamando os piau aí.
Peguei. Peguei, é bruto. Venha, garoto. Venha, garoto. Caramba, piauzão. Olha. Olha a força desse peixe. Sai de rosto, garoto. Olha só, cara, que bruto. E o amigo, olha a varinha. Rapaziada, olha isso. A varinha é bem fininha, galera. E o piau é forte. Olha o tamanho desse bicho. Caramba, velho. Que cepa de piau, meu irmão. Olha só isso. Caramba, velho. Olha só. Que bitelo, velho, que saiu. Tão gordo que só, galera. Olha só. Vou mostrar ele de frente aqui pra vocês verem. Vocês terem uma ideia aí. Como é grande o piau, galera. Olha só. Que bitelo, velho. Vai, garoto. Vamos embora.